A hora que eu entrei no mapa, acabou o espaço do celular e continuar gravando o vídeo. Vamos lá. Ih, caramba, acabei de perder onde que eu tava aqui, peraí. Tá, beleza, já me localizei. Cadê? Tô no caminho certo. Tô. Não, não tô não. Isso aqui é o nosso camarada que eu comprei o mapa com ele. Estrela de energia, arremessa uma estrela que volte para você. Isso daqui, sentinela, usa energia. Não, quero estrela de energia. Beleza, dá pra colocar tudo aqui. Vamos lá, que a gente vai ter que ir lá pra cima mesmo, não vai ter jeito. A movimentação dele é muito gostosa pra jogar, meu. É, meu camarada, depois eu volto aqui pra. Ô, caramba. Aí. Sim. Não sei. É uns bichos muito loucos. Ô, caramba. Isso. Tô no caminho certo? Tô. Vem cá, minha criança. Ah, sabe o que você quer, né? Seu comédia. Tá. Na água ali eu ainda não consigo entrar. Meu camarada. Floresta silenciosa. Tá, então a corujinha tá lá. Tadinha, cara, olha isso. Legal que a gente já viu a mãe dela, né? É uma corujão, né? É do primeiro jogo. Que chique, velho. Ô, galerinha, agora ficou fácil, hein? Valeu. Tem alguma coisa ali? Tem, mas ainda não consigo pegar. Não dá pra passar por ali ainda. E aí, meu camarada? Então, não sei onde que ela tá ainda. Ó, tem mais coisa lá em cima.
ver se tem alguma coisa aqui, gente. Cara, você tem que ficar toda hora acessando demais o mapa para se localizar onde você tá aqui, senão. Já já, será que eu consigo subir lá? Não. Ah, top. Espera aí, gente, que eu já vou dar um bisu lá já. O que que tem nessa árvore aqui? LT. Show. Usa regeneração. Que legal. Cara, que diferença ficou os comandos nesse jogo, velho. Ô, caramba! Ah, moleque! Fragmento de célula de energia. A estátua, que legal! Deixa eu ver uma coisa, gente. É, vou ter que sair daqui agora. Olho de prata. Agora, sai daqui. Pedra, prata. Falei errado. Tá. Tem lá em cima também, mas lá eu não sei se a gente vai conseguir subir agora. E tem lá embaixo. E tem ali. E tem um monte de lugar pra ir ainda. Será que tem que ir lá falar com ela?
Sai daqui, sai daqui. Sai daqui, show. Que arroela. Ah, que legal, cara. Uma boca. Pô, eu não tinha me ligado nisso. Luta de Kiwok. E aí, meu camarada, quem és tu? Fragmentos. Ah, acabou. Nossa. Corridas. Ah, nossa, mano, vou morrer. Putz, grila, cara. Onde que eu saí? Nossa. Beleza, mesmo que não vai acertar. Por que que eu não tô? Tô conseguindo me pendurar lá. Tá. Ah lá, de novo. Ai, dá paciência, meu. Uf. Só para não perder lá, galera. Ah, dessa vez não. Será que tem alguma coisa aqui para baixo? Tem, né? Certeza, né? Ali tem a célula, tem coisa ali para baixo. Baixou a água? Ah, perfeito.
Não sei, gente, como é que eu faço agora aqui? Acho que deve ser algum. Será que tem alguma coisa aqui em cima? Não. O que eu vou fazer com isso agora? Não tenho a mínima ideia, né? Beleza, ali tá tranquilo. É aqui, eu não tranquei, né? Não dá pra. Tá, já me liguei. Fazer um esquema aqui de levar essa pedra até lá. Tem que chegar aqui ainda, né? Guardião do pântano. Baixa água. Vamos lá. Chique.
Olha aqui. Nossa! Olha aqui. Ah, mas e aí? Eu faço o que ali? Eu abro... Bom, não é aqui, né? Aqui eu já vim tudo, então vamos para lá. Ah, tá. Ali embaixo mesmo. Isso. Abriu a porta? Molecote. Já que você quer, né? Uia. Ninja, hein? Você viu? Ter que. Aqui a gente já vasculhou tudo. Gruta de Walk. Pântano 45%. É que tava com água, né? Fragmento de célula de energia, perfeito. Difícil. Ai, caraca.
Prensou. Nossa, não deu. Sai fora aqui. Não! Putz, ele subiu muito rápido, meu. Difícil, hein? Difícil, hein, gente? Nossa, caraca, velho. Gente, eu não sei se eu vou conseguir passar ali não. Vamos tentar do outro lado primeiro. Que burro, mano. Olha o peixe. Coisa ali, né? Opa, não. Tá. Não vai. Enquanto eu não consegui o... poder pra planar. Ixi, mano, agora o bicho pega, hein? Ah, esse besourrão aqui, sai fora. Vem cá, minha criança. Sai daqui. Abriu? Show. Aí, moleque. Um save. Uf, que alívio. Recompensa do desafio.